Estamos de volta com o Band Cidade. Olha, se estivesse vivo, Amácio Mazzaropi completaria 105 anos neste domingo. Para comemorar a história de um dos maiores gênios do cinema brasileiro e mundial, tem um museu em Taubaté que conta um pouco da vida do nosso querido Jeca. Mazzaropi mantém uma legião de fãs e seus filmes colecionam espectadores. Das gravações em solo taubatiano, restaram muitas lembranças e uma geração que ganhou as telonas graças a ele. Olha aqui, se nós dois for agarrar brigar por causa do burro, nós dois somos mais burro do que o burro que está estragando a horta aí. O trabalho e a vida do cineasta caipira estão reunidos neste museu em Taubaté. E o endereço é especial para o seu Luiz. Cheio de saudade dos sets de filmagem, ele observa com carinho o espaço dedicado ao longa que participou no final da década de 60. Mas essa relação foi além da profissional. A maior lembrança é da amizade que eles construíram. Muita saudade. Mas pela pessoa que foi Mazzaropi. Uma pessoa simples, amável, participativo, gostava muito das pessoas e sempre que podia ajudava aqueles que estavam mais necessitados, mesmo porque ele também passou por tudo isso na vida. O seu Agostinho também foi um grande amigo do Mazzaropi e atuou no filme Betão Ronca Ferro, na década de 50. E quando se trata das recordações da convivência com ele, é impossível não falar do bom humor deste gênio dos cinemas. Acabou uma missão de Cláudio, arrebenta minha cabeça com uma bala. Nossa senhora! Não, deixa, arrebenta, arrebenta. Vem arrebentar, seu cara. É isso, arrebentar. É isso, geral. Vamos embora, geral. É arrebentar, pega a espingarda aí, olha. Tem uma cena em que ele estava cantando sobre uma velha solteirona que queria aprender a tocar sanfona. Então ele dizia, nheco, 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 a velha de amargar, e nheco, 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 nunca para de tocar. Nheco, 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 a velha é um fracasso, nheco, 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 não sai desse pedaço, e nheco, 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 a velha de amargar, e nheco, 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 ela não para de tocar. Essa é uma cena que me lembra muito bem da comicidade dele, porque o melhor de tudo é que nós, espectadores ali, que nós estávamos num cirquinho dele lá, certo? Dávamos risada antes dele começar, de tão engraçado que ele era. Era a comicidade em pessoa. Amácio Mazzaropi faleceu aos 69 anos em 1981. Neste domingo, 9 de abril, seria seu aniversário de 105 anos. Mesmo tendo nascido na capital paulista, o artista revelou a cultura do interior nas suas produções. Em seus nada menos que 32 filmes, Taubaté foi mostrada para todo o Brasil. E a cada novo lançamento, maior era o sucesso. Em uma época com pouca tecnologia, as produções de Mazzaropi sempre lotavam as salas de cinemas. Vocês estão querendo ver eu passar fome? E eu vou tratar dos meus 8 filhos, que jeito? A gente tem que fazer qualquer coisa, Jeca. Tá certo, vamos fazer qualquer coisa. Não sei por que também essa porcaria tem que arrumar tanta fiarada. Já tinha trabalhado no rádio, na TV, já tinha tido bastante sucesso no rádio, na TV. E aí vem o cinema. E como estratégia, uma das estratégias que ele usava era fazer o lançamento dos filmes no aniversário da cidade de São Paulo, por exemplo. Porque era quando as pessoas tinham o feriado, tinham o tempo disponível para ir assistir, para ir ao cinema. Então ele já fazia o lançamento e como ele fazia ano a ano, as pessoas já estavam acostumadas a esperar por aquela data e ir aos cinemas esperando o novo lançamento Mazzaropi. O Museu do Mazzaropi guarda cerca de 20 mil peças que fizeram parte da trajetória do cineasta. Os itens encantam quem visita o local, principalmente as gerações mais novas. Eu nunca assisti um filme dele, mas eu queria assistir algum dia. Parece ser muito legal e muito engraçado. Muito importante, Mazzaropi. Um dos espaços que mais chama a atenção dos visitantes do museu é este aqui. O local tem vários equipamentos usados na produção dos filmes na época do Mazzaropi, como microfones, câmeras e até alguns móveis dos cenários. Fiquei bem surpresa por causa que era uma foto por uma foto. E dava muito mais trabalho, porque hoje em dia é tudo computadorizado, pode fazer as coisas pelo computador, aí fica mais fácil, mas antigamente era muito mais difícil. E o jeito que é o filme dele, foi muito difícil de fazer. São 36 anos sem esse ator, cantor e produtor que se tornou um dos maiores empresários do ramo no Brasil. Mais de 3 décadas de saudade e 105 anos de orgulho para quem conviveu no passado ou que descobre no presente quem foi o eterno Mazzaropi. Ai, minha terra, seu burro!
E ele foi uma pessoa assim que sempre foi muito inteligente, muito seguro, sabia o que estava fazendo, tratava muito bem as pessoas. E é isso que a gente deixa, a gente sente dele e guarda para sempre no coração. Sabendo que eu estou sendo entrevistado por uma TV de fama da nossa região para falar de Amácio Mazzaropi, é uma coisa maravilhosa. Então, eu não estou sentindo a dor da saudade. Eu estou sentindo, no momento, a alegria da saudade. A dor da saudade, quem é que não tem? Olhando o passado, quem é que não sente saudade de alguém? Mazzaropi faz muita falta não só para Taubaté, para o Vale do Paraíba, mas para o cinema brasileiro, né? Se você quer conhecer a exposição e ainda não foi, ela fica dentro do Hotel Mazzaropi, que fica na estrada municipal que leva o nome do artista, na altura do 249, no bairro do Itaim, em Taubaté. Um baita de um passeio. O Anticidade termina aqui. Muito obrigado pela audiência. Você pode mandar sugestões de reportagem, participar da nossa programação. Envie e-mail para o faleconoscovale@band.com.br. Baixe o aplicativo Você na Band Vale, gratuito, disponível para celulares e tablets com sistema Android ou iOS. Através dele você pode nos enviar fotos, vídeos, mensagens, participar da nossa programação e sugerir inclusive pautas aqui para o Band Cidade. Continue conosco, vem aí Tony Blade, mais uma edição do Vale Urgente. Nós nos encontramos amanhã às 5 para 1 da tarde. Excelente tarde de segunda-feira para você, até amanhã.